DJ Unique. Salto para Coleman, Arnek sozinho 3, 0 graus e cai. Bastante fustigado pelos turnovers de ambas as partes. Eric Coleman. Aliás, a vantagem dos visitantes em cortar-se já foi de 20 pontos. Mesmo sítio, não cair, muita luta no ressalto. Tadic quase conseguiu o ressalto, a bola sai para Coleman, bola sai de 3, para a tabela.
muito festejada. Sou Balseiro, bem jogado, Coleman. Bem jogado. Pedro Baixo a assistir dentro. Zaza, mas Coleman. Zé Barbosa, grande passe, fantástico!